Super promoção no link. Samsung lavadora digital. Inverter branca. 11 kg 127 volts. A lavadora com menor consumo de água do mercado consome menos água por ciclo quando comparadas com outros modelos. Economia para você e menos impacto no planeta. Praticidade e rapidez. Lava e centrifuga as roupas em 15 minutos no ciclo rápido destinado a pequenas cargas, com sujeira leve. Delicadeza para não danificar os tecidos. A lavagem do tambor Eco remove bactérias causadoras de odor do tambor sem usar produtos químicos. Acesse já o link na descrição e aproveita a promoção. Deal Hunt, seu shopper online.